Aí, pessoal, de volta aqui agora a Uniarte, ensinando o maculelê, cultura, mantendo sempre vivo. Olha lá, capoeira, maculelê, samba de roda, forró, e tudo pro Povo Sul. Tudo pro Povo Sul é a nossa entidade onde prestamos serviço pro tudo pro Povo Sul, representado em todo mundo. Tudo pro Povo do Sul, mestre Manuel Caveira, vem pra cá. Social, com muito cuidado. Aí, pessoal, turma de bambas, grande abraço. Capoeira é assim, é união, é paz e alegria. Aula de maculelê, aí com o mestre Itipo, Uniarte Capoeira sempre, mantendo a distância social. Está aqui o professor Falcão, Uniarte, salve, salve, salve. Mandar um abraço aí pra todos, pra todos da família Uniá, e todo mundo Luanda, África, Santo México, Londres, Brasil, Mato Grosso. Grande abraço a vocês.